I'm not above. And I've been thinking about these times. What do you do when you just wanna cry? I've been rattling. Foi no último minuto, quase praticamente, que nós lhe demos esta vitória e espero que consigam fazer uma viagem também feliz e segura para cima e no próximo jogo agora descansar, descarregar um bocadinho.